run. Oh boy. Oh boy. The moment to see, moment to young. Well, pick me up with golden hand. Oh, let's say, oh, let's tell you to run. Oh boy. Olha, do 1 até o 1 million. 1 million. Nossa. É muita coisa. 900,000. Uau. Não. É sim, filho, porque aí... Meu filho, tu não tá entendendo. Não contou de 1 em 1. Depois foi pulando de 100 mil em 100 mil. Entendeu? Bem-vindo que dá. Vem pisando de frente pra você ver nesse finalzinho. Olha lá. Isso, vem. Vem que dá. Essa é muito fácil. Ah, então vai você primeiro. É muito sorvete pra você. Tá gostoso. Tá gostoso. Que delícia! Oh, meu Deus! Para de olhar no meu sorteio! Deus de Israel, eu sei que não vim a esse mundo pra adorar outro rei. Os leões estão rugindo. E eu descobri o perfil do Samuel agora, porque eu tava vendo o Tico-Teco e eu vi um vídeo do jurado de uma competição musical que ele tava participando, falando que era ruim, porque ele só cantava louvor, né? Música evangélica e tal. Só que eu não achei que foram argumentos profissionais, porque, por exemplo, se a Anitta quiser cantar só funk ou só pop, ela vai cantar. Todo artista da música, ele tem que ter um segmento, sim, bem posicionado e bem escolhido sobre qual que é a linha que ele vai cantar. Aí canta fora se quiser, quando quiser e olha lá, entendeu? Aí não entendi o porquê que foi um... Não, não entendi. Exatamente, uma competição de canto é pra avaliar o gogó da pessoa e não o segmento que a pessoa canta. Então, assim, se vocês puderem seguir o Samuel aqui, muito legal, viu? Vale muito a pena. Eu acho que eu tenho complexo da heroína, porque eu vejo essas coisas e eu fico inconformada, fico querendo defender a pessoa. Eu comentei lá, militei. Mas é sério, nossa. E outra coisa, vai mexer com o Filho de Deus. Você já leu a Bíblia? Deus é brabo. Vai achando. Eu vou cantar do 1. Ah, é? Sim. Nossa, mas e o 1 foi morar onde? A casa do 2. Ah, e o lobo assoprou a casa do 2 também? Não. Não assoprou. Ai, que bom. Vai estar. O lobo vai assoprar. Vai assoprar? Sim. Ixi, mas por que o lobo tá assoprando a casa deles? Porque você pode a casa deles. Simples assim? Tia. Gente, esse lobo precisa fazer terapia. Gente, eu quero falar só mais uma coisa aqui. É, pelo que eu tinha visto lá nos vídeos do jurado, o que, que aconteceu? Não é que ele falou que o Samuel é ruim, mas ele falou que numa competição de canto, é legal que você cantar de tudo, mas o Samuel só quis cantar louvor. Só que eu acho que deu pra analisar, sim, toda a extensão vocal do Samuel dentro das músicas que ele escolheu cantar, que, coincidentemente, eram louvores, mas até aí não muda a competição. E o Samuel não foi expulso do negócio por causa disso, não.
Ele escolheu sair, ele conseguiu o contrato com uma gravadora. Muito bem, isso é muito legal. Não tô falando que o jurado não é profissional. Eu disse que a explicação dele não teve um fundamento profissional, assim, porque não faz sentido. Não foi justificativa plausível pra achar ruim que ele cantasse só louvor, entendeu? E esse é o meu posicionamento. Legal, legal. O Jake, quando ele tá com sono, é um negócio impressionante, porque ele não para de falar. Ah, é um monstro! Mano, eu sou um monstro! Você não é um monstro. A moça é tua mãe. Você é o meu mãe. A mamãe vai ter o S, T, U, V. W? X, Y, M, Z. Oh my god, you're so smart. Oh, I love you. A, B, C, D, E, F, G, H, I, take it. I'm on my baby. P, R, S, T, U, V, double R, X, Y, M, D. No, I know my EBC. My time one to sing with me. Let's time one to sing with me? Sing. Wow! T-O-V-L-X-Y-Z, I know I see with me, next time I want to see with me. Fui eu que fiz. Fui eu que fiz ele, fui eu que fiz. Olha isso aqui, ó. You are my... sapphire. My only... sapphire. You make me... happy. When skies are... gray. You never know how much I love you. Please don't take my society away. Eu sou muito babona. Ai, não é possível. Ai, cara, eu vou chorar. Turipapá, que bonitinho. King Kong com o seu conguinho. Nossa, gente, esse é grande. E o garoto disse que não sabe tocar, não, olha só. I just want you to come in.